Oi pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal da Papelaria da Fabi. Como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem. O vídeo de hoje, ele vai estar muito legal. Ele vai ser um vídeo minimalista. Eu só vou mostrar para vocês coisas minis de papelaria. Gente, é uma coisinha mais fofa que a outra. Como vocês podem ver ali, ó, eu tenho comentado com vocês que a gente está ficando sem caderno inteligente. A previsão de chegar é mais para o final da semana. Vamos torcer aí para que chegue os novos modelos e reposição, né? Porque a gente está ficando sem. E queria convidar você que não é inscrito, se inscreva aqui no canal, deixa um like, compartilha com um amigo, deixa um comentário aqui que seja um oi, Fabi, para que assim o YouTube entregue o nosso conteúdo para mais pessoas. Agora chega de blá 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 e vamos embora para esse vídeo, gente, porque ele tá fofíssimo demais. Gente, eu trouxe aqui para mesa porque assim fica mais fácil para vocês verem. A gente vai começar aqui. Olha o tanto de coisinha mini que a gente tem aqui na papelaria. Vamos começar por essa daqui. Vamos começar aqui por essa lapiseira que troca ponta. Gente, quem é da época de 80, 90 vai lembrar muito bem disso daqui. E ela voltou com tudo. Essa lapiseira ela vem com várias pontinhas e você consegue ir trocando a pontinha conforme você vai gastando. Você usou essa daqui, você vem aqui atrás, coloca e desce a outra pontinha novinha para você poder usar. Essa daqui a gente tem no kit com seis mini lapiseiras, gente. Eu tô falando para vocês que é tudo muito fofo, porque é tudo muito pequenininho, olha. A diferença dela, vamos pegar aqui uma caneta padrão. Olha, é quase a metade. É muito pequenininho. A gente tem também a reguinha de 15 centímetros, essa daqui é da Molin. Ela vem com traçadinho aqui embaixo e aqui em cima é reta. 15 centímetros. É mini, é muito piquititica. Tem também marca-texto, gente. Olha o tanto. Deixa eu mostrar aqui logo a cola. A gente tem a cola da Mini, que é um mini bastãozinho. A gente tem também do Mickey e tem também dos super-heróis. Essa cola aqui, ela é bastão. Essa aqui é minha, tá, gente? Por isso que tá assim sujinha, tá usada. É cola branca. E é mini. É mini da mini. Agora, os mini marca-texto. Gente, eu deixei até meu caderno aqui, porque eu quero mostrar pra vocês. Tem mini marca-texto aqui e tem mini marca-texto aqui. Vamos começar por esse aqui da Maped. Esse aqui é o Mini Friends. Esse aqui já até mostrei pra vocês em pentestes. Eles são muito bonitinhos, eles ficam em pezinhos assim, na mesa, no caderno, onde você quiser deixar, no cantinho assim de decoração do seu quarto. Eles são cores neon, tem a pontinha chanfrada e tem a pontinha fina. E é muito, muito, muito neon. Eu não sei se vai conseguir mostrar direitinho aqui para vocês no vídeo. Esse amarelo, ele é encantador. Ele é muito neon, ele é muito neon. Vocês não têm noção do tanto que ele é neon. Vendo pelo vídeo, deixa eu trazer mais para pertinho para ver se vocês conseguem ver. Tanto faz fazer o traçado mais grosso quanto o traçadinho fino. E ele é bem firmezinho, a ponta dele é bem firme. Gente, esse amarelo, ele é tão amarelão, pessoal. Esse aqui é o Flat Mini da Atriz. É, eu já mostrei para vocês também. Esse aqui dá para ver a tinta líquida aqui dentro. Eu acho muito interessante isso porque você consegue ir acompanhando. Esses aqui já estão mais gastos porque são os meus. E ele tem em tom pastel e em tons neons. Bora pro teste desses aqui. Eu vou fazer cor com cor. Vocês conseguem ver bem a diferença do pastel pro neon. Primeiro eu vou fazer aqui o pastel. E embaixo eu faço a cor neon. Conseguiram ver o laranja, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês. O de cima é o pastel e o de baixo é o neon. Esse amarelo neon não deixa a desejar desse aqui, hein? Que é o da Maped, que é o Mini Friends. Olha, é uma batalha bem boa desses pequenininhos aqui, ó. E são bem pequenininhos mesmo, eles cabem na palma da mão, gente. Ó, dá para esconder.
e vale muito a pena. O custo-benefício dele, gente, é muito bom. E eles são bem baratinhos também. Agora, olhem esse azul pastel e esse amarelo. Eu sou apaixonada por essas duas cores. E como vocês viram, por ele ter a pontinha chanfrada, então ele consegue fazer tanto o traço mais largo quanto o traço mais fininho. E é bem diferente as cores, tá vendo? Deixa eu mostrar aqui pra vocês a ponta de pertinho. Ó, tem a pontinha chanfrada, tá vendo? Mas aí vocês conseguem fazer o traçado fininho. Vamos pro próximo. Ainda aqui em marca-texto, a gente tem os mini marcadores da Molin. Gente, pra quem me acompanha aqui, sabe que eu sou apaixonada pela Molin. Porque as coisas da Molin têm uma qualidade incrível, incrível, incrível. Então, eu não estaria falando pra vocês que o produto é bom se ele não é, né? Eu não ia me queimar a papelaria falando pra você que o produto é um produto bom e que chegar aí na sua casa ele ser uma porcaria. Até porque eu sou uma amante de papelaria, então eu já conheço algumas marcas já de antes. Então, esses aqui são os mini marcadores fluorescentes. Tem também no pastel e no neon. Eu vou fazer o teste aqui rapidinho pra vocês. Vou até colocar o vídeo aqui no rapidinho pra esse vídeo não ficar muito longo. Olha aqui, pessoal, como vocês podem ver, o de cima agora eu fiz o neon e embaixo eu fiz o pastel. Também tem a pontinha chanfrada, então você consegue fazer os dois tipos de traçado. E é bem diferente também, a cor neon é bem suave, como vocês podem ver aqui no rosa, ó, é bem suave. E tem diferença também na embalagem, mas é bem sutil, por quê? A cor neon, ela tem a embalagem toda fosca, toda leitosa. E a cor pastel, ela tem o corpinho transparente aqui. É muito lindinho, é muito fofo e dura muito, muito tempo isso daqui, gente. Ó, deixa eu mostrar pra vocês a pontinha chanfrada. E você consegue fazer os dois tipos de traçado. Pessoal, sessão fofura, alerta, alerta, alerta. Isso aqui, pra mim, é uma das coisas mais lindas que tem na papelaria, que são esses mini estiletes. Esse aqui é lançamento da Molin. Esse aqui vem é o formato de florzinha, é a coisinha mais delicada e, gente, corta muito, muito, muito. Vou fazer um teste aqui pra vocês com os meus. Deixa eu só mostrar pra vocês os modelos. Esse aqui chegou pra gente agora, então ele tem no verdinho com rosa, no lilás com um miolinho amarelinho e o rosa com um miolinho amarelinho também. É muito fofinho, super prático, você pode colocar na chave, coloca na bolsa. Ele tem uma travinha, eu já mostro pra vocês. Esse aqui também é lançamento, esse aqui em formato de ossinho, tem nessas três cores, é muito lindinho. Tem também no formato de ovinho, que é a coisinha mais fofa desse mundo, tem nessas três cores, o branco com vermelho, azul com branco e rosa com branco. E a gente tem também esse aqui, que é em formato de pata de gatinho. Ele também é bem afiado, ele também trava aqui, ele tem um botãozinho de trava. Deixa eu fazer o teste aqui pra vocês. Ó, gente, ele corta muito, muito, muito. E aqui, deixa eu até tirar esse daqui. Esse aqui é o meu. Como vocês sabem, eu amo verde, então eu não podia ter escolhido outra cor a não ser o verde. E ó, ele é muito, muito afiado, gente. Aqui eu tenho o rosinha de ossinho, ele também trava, igual os outros, ó, gente, corta bastante. E esse aqui, não me perguntem o porquê eu tenho dois, tá? Mas eu tenho dois, tenho o branco e tenho o azul. Ele tem a travinha também. Ele é bem compacto e corta muito. Você, inclusive, tem que tomar cuidado para não cortar a mão. E olha, gente, ele corta mesmo, mesmo, mesmo. Deixa eu pegar aqui um pedaço de papelão para vocês verem que corta também papelão. Olha aqui, pessoal. Ele também corta papelão, tá? Ele é muito afiado, tô falando para vocês. É muito afiado. Então, são fofurices, fofurices, fofurices,
falei pra vocês que esse vídeo ele ia estar cheio de fofurices. Tudo mini. Tudo mini. Vamos pro próximo. Aqui, completando o time de réguas, a gente tem dos super-heróis, a gente tem do Avengers. Então, tem essa aqui do Capitão América. A gente tem de todos os super-heróis e tem também do Homem de Ferro. Segue a mesma linha da mini. Ele é traçadinho aqui embaixo e reto aqui, 15 centímetros também. A gente também tem essas de fruta, que é a coisa mais linda, gente. Ela chega aqui na loja, ela vaza rapidinho. A gente tem ela de laranja, tem de melancia, de pitaia. Essa daqui é a mais pedida. Essas duas aqui são as mais pedidas. Tem também de pera e de kiwi. São muito fofas, muito fofas, muito fofas. E falando em fofura, a gente tem um porta washi tape. Só que ele, gente, é mini. É mini. Deixa eu trouxe aqui o meu pra vocês verem. Gente, eu não tenho maturidade pra isso, não. Olha que coisinha mais delicada. E ele corta super bem, olha. Corta super bem. A washi tape é muito boa. Ó, cortou. Você vem aqui, cola. Tá pronto. É muito prático. E esse kitzinho, ele vem com duas mini washi tapes. E seguindo aqui nas nossas fofurices, a gente tem o kit de nuvem. A gente tem um mini porta-fitas. Ele já vem com essa fita colorida. E tem, gente, essa lindeza que é esse mini grampeador de nuvem. Eu até dei uma informação errada esses dias. Eu falei pra vocês que ele já vinha com grampo aqui embaixo, mas não vem, ó. O que vem com grampo é esse aqui da Molin, que ele já vem com 1000 grampinhos. Esse aqui não vem, ó, a caixinha é oca, mas a gente manda o grampinho. Aqui dentro ele já vem com um pouquinho de grampo, vocês conseguem ver, mas a gente também manda grampinho pra vocês, tá? Então, é esse kit fofo de nuvem que tem. A gente tem também os mini grampeadores da Molin. Esses aqui são as cores neon. A gente tem ainda o laranja, o pink e o azul. O roxo já acabou. E grampeia, pessoal, super bem, ó. E ele já vem com um extratorzinho aqui no fundinho dele. Então, você encaixa aqui. Pronto. Já foi embora o grampo. Ah, mas ele grampeia a folha também. Grampeia a folha também, gente. Deixa eu te trazer aqui pertinho de vocês. Olha aí. Já grampeou. Então, tem esses três modelos também, que são mini grampeadores. Tem esse daqui da Molin, que eu falei pra vocês. Ele também vem com um extrator. Deixa eu ver se consigo focar. Ele também vem com um extratorzinho aqui atrás, ó. E ele é muito lindo. Ele tem esse detalhe aqui todo de florzinhas e borboleta. Esse aqui é da Molin, em collab com a Fine Ideia. E o celular voou. Então, vamos lá. Vamos ver se esse aqui da Molin grampeia também. Olha, gente. É muito lindo. É muito prático. Ele cabe na bolsa, cabe no estojo, não ocupa espaço. E fica um luxo em cima da mesa. Aqui, já estamos finalizando o nosso vídeo com as nossas fofurices. A gente tem mini borrachas da Staedtler. Essa borracha é maravilhosa, como eu já falei aqui nos vídeos pra vocês. Ela é muito boa, ela apaga muito bem. Ela tem os detalhezinhos da Staedtler. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ela tem um plastiquinho aqui, mas por baixo ela tem tem a gravura do símbolo da Staedtler. Gente, essa borracha ela é incrível, incrível. E assim, ela é muito baratinha pelo tanto que ela faz. Ela não mancha o papel, ela não vai rasgar a sua folha. Ela não vai fazer aquela lambança de sair manchando tudo, rasgando o papel, nada. Fica perfeito a sua correção. Fica perfeita a sua correção. E aqui é o mais fofo de todos, gente. Eu deixei por último, que são as mini borrachas. Gente, fala assim, olha isso daqui. São mini borrachinhas. Tem de leão, tem de elefante, tem de vaquinha, tem de tigre, tem de sapo. Ai, gente, eu sou encantada. Agora, resta saber. Fabi, apaga mesmo? Apaga, gente. Apaga. E são 36 borrachinhas. Você pode usar de enfeite, você pode usar para apagar. Você pode usar sua criatividade, porque vem 36 mini borrachinhas fofas demais, lindas.
aqui dentro desse pote. E pessoal, o que vocês acharam do nosso vídeo fofo só de produtos mini? Eu falei que vocês iam se apaixonar. Gente, é muita coisa fofa, é muita fofurinha, é muita coisinha pequenininha, é muita coisa linda, mas que são de extrema utilidade. Eu uso muita coisa pequenininha por conta da correria. Às vezes é mais prático estar ali na mão, eu já pego e já uso. Mas tem gosto pra tudo, né? Alguns acham menos é mais. Pra mim, que sou uma papelouca, menos é menos e mais é mais e tem que ter mais e muito mais e sempre mais. Inclusive, vai chegar a marca nova na papelaria. Passei a tarde hoje negociando com o fornecedor, então vai vir muita coisa legal, gente. Vamos acompanhando, não deixem de acompanhar nenhum vídeo, não percam nenhum vídeo nosso aqui no canal, porque eu vou soltando coisas por aqui, vou soltando coisa lá no Instagram também, então continuem nos acompanhando. Essa semana é a semana do cliente, é uma informação muito importante que eu tenho que passar para vocês. Todo o nosso site está com 20% de desconto. Qualquer valor de compra, você vai chegar lá, você vai fazer a sua compra. Quando você for finalizar, você já garante 20% de desconto. Fabi, eu posso usar o cupom Primeira Compra também? Pode usar também. Se você for pagar com Pix, é 5% de desconto. E em todos os pedidos feitos no nosso site essa semana, vai um brinde muito especial, gente. A gente está preparando com muito carinho. Além do brinde que a gente manda, a gente está mandando um bombom, que é por gratidão a vocês, que são a nossa razão de existir. São vocês que nos motivam, tá aqui todos os dias batalhando, correndo atrás de fornecedor, brigando com fornecedor, chorando desconto para conseguir o melhor preço para vocês. Então, essa semana é de vocês. Começa hoje no dia 12 e vai até o dia 18. Todo pedido feito no nosso site, além de 20% de desconto, vai também com um brinde muito especial, tá? Não deixem de conferir lá no site, tem muita coisa boa, tem muita promoção. Os nossos preços, como eu falo para vocês, eles estão bem abaixo do mercado. Então, não deixem de conferir, dá essa chance pra gente. Deixa a gente entrar na vida de vocês, através dos nossos produtos, que vocês vão ver como que a gente prepara os pedidos, o carinho, o cheirinho, a forma de embrulho, tudo, gente. Tudo é pensado e feito com muito carinho. A gente vai ficando por aqui. Lembrando a você que não é inscrito, corre aqui, se inscreve. Deixa um comentário, compartilha o nosso vídeo, deixa um like, ativa o sininho, que aí todo vídeo que a gente for soltando aqui, você é notificado. A gente se vê na quarta-feira, no próximo vídeo. Um beijo pra vocês. Tchau, tchau.